Uma embarcação de cerca de 18 metros de comprimento naufragou próximo aos Parrachos de Maracajaú. A embarcação é um atuneiro que trabalhava na região quando apresentou problemas. Os 8 tripulantes foram resgatados, mas agora a preocupação é com relação à remoção da embarcação, que está com aproximadamente 5 mil litros de óleo e pode causar graves danos à fauna aquática. Para falar sobre isso, eu converso agora com Clécio Santos, superintendente do IBAMA no Rio Grande do Norte. Boa noite, seja muito bem-vindo. Boa noite. Essa embarcação é um barco pesqueiro, né? Já está desde o dia 23, quando aconteceu o acidente, né? 23 de dezembro. Qual a situação dela hoje? Então, dia 23 aconteceu o acidente, mas o IBAMA só tomou conhecimento efetivamente no dia 30 de dezembro. Dia 30 foi uma sexta-feira. Na segunda-feira, dia 2, nós fizemos uma reunião com a Capitania dos Portos, que foi a segunda reunião entre IBAMA e Capitania dos Portos, e começamos a monitorar. A partir do dia 3, nós ficamos acompanhando o vazamento de óleo, que não é um vazamento extenso, grande, não é, mas a embarcação estava em movimento. A Petrobras se disponibilizou a colocar uma proteção para absorver o óleo, mas houve insucesso porque, como ela estava em movimento, não teve como fixar, e então foi retirado. Esses dias todos, nós estamos procurando alguma solução junto ao proprietário, mas ele tinha alguma dificuldade, porque aqui no estado do Rio Grande do Norte só tem uma única empresa que faz esse trabalho de remoção do produto e contenção também. Esta empresa estava em Recife, talvez tenha voltado ontem, se eu não me engano, e fazendo um trabalho que também houve um afundamento de um barco lá. E ele disse que não conseguiu, tentou Santa Catarina, que é o estado dele, né, original dele, e em Santa Catarina ficou esclarecido para ele que era inviável esse deslocamento lá para cá. Pois bem, hoje nós fizemos uma reunião já para chegar a uma conclusão, porque não tem mais como esperar, apesar de ter havido um derramamento pequeno, mas é preocupante. Tem informação sobre o tamanho desse vazamento? Olha, a informação que ele nos deu, e aliás, a informação que o Capitão dos Portos nos deu, que seriam 8 mil litros de óleo. A informação que ele deu, que eram 4.600, o preenchimento que ele fez. Colocou 3 mil, tinha mais 1.600. Então, essas são duas versões que tem aí. Mas, mesmo assim, o derramamento não foi grande. Ele acha que extraíram óleo de lá, ou roubaram, ou subtraíram, ele acha. Possa ser que tenha algum reservatório desse ainda vedado, né? Ninguém tem certeza. E o senhor falou que o barco está em movimento, então assim, pode, se ainda houver óleo na embarcação, pode vazar mais? Pode, mas uma informação boa, vinha vazando, começando dia 3 até o dia 9, havia um vazamento, dia 9 diminuiu um pouco esse vazamento, ontem foi dia 10, não apareceu o vazamento, e hoje até 12h40, houve um deslocamento muito grande no sentido do Rio do Fogo, de 5,75 quilômetros de ontem para hoje. Ele foi muito rápido e não houve vazamento nessa, toda essa extensão. É uma boa notícia, é uma boa informação. Mas ninguém pode garantir que não tem mais óleo. Hoje, na nossa reunião, ficou acordado que ele autorizaria afundar o barco, porque só assim ele vai fixar. Foi acordado que ele ia ter uma conversa, uma reunião com esta empresa que faz a remoção do óleo. Ficou de hoje no final da tarde, ou no máximo amanhã de manhã, nos informar lá no IBAMA o resultado da conversa. Se houve contrato, levar uma cópia do contrato. Se não houve contrato, formalmente a empresa informar por que não fez o contrato com ele, porque nós temos que nos documentar. Isso feito, o problema será resolvido. Eu tenho, assim, o IBAMA tem uma missão muito espinhosa. Muito espinhosa. Eu compreendo a dificuldade dele, o sofrimento dele. É um barco que estava avaliado em R$ 700 mil, hoje passou a ser sucata, não tem seguro. Ele vai ter uma despesa adicional com a remoção desse barco, com a remoção do óleo. Então, tem multas, né? Ele foi autuado, porque não tem. É uma lei que existe, ninguém pode fugir dela. Eu disse a ele, na frente do comandante da Marinha, capitão dos portos, comandante, eu sempre procuro encontrar soluções à base do diálogo. Sempre fiz isso na minha vida inteira. Mas nós temos, entre uma solução
um problema e uma solução no meio de uma legislação. E a legislação eu tenho que cumprir. E é o nosso meio ambiente que está em risco. Pois é, isso? Exatamente. Então, essa é uma preocupação que nós temos. Não é um risco exagerado, como se imaginava. Graças a Deus, não é. Pode ser que nem tenha mais óleo, né? Mas pode ser que tenha. Então, está sob controle. Ele tem as dificuldades dele, até financeiras. Eu percebi que ele tem dificuldade financeira. Tá, ok. Superintendente do IBAMA no Rio Grande do Norte, Clécio Santos, muito obrigada pelas suas informações. Infelizmente, o nosso tempo esgotou e a gente torce para que essa situação se resolva o mais rápido possível, né? Não dá mais tempo para aguardar. Ok. Boa noite. Boa noite.